Oi, eu sou a Lu e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, no vídeo de hoje eu tô aqui pra ensinar pra vocês como ativar arquétipos. Lua, o que são arquétipos? Arquétipo é um conceito que representa o primeiro modelo de algo, protótipo ou antigas impressões sobre algo. É explorado em diversos campos de estudo, como a filosofia, psicologia e narratologia. Mas como ativar um arquétipo, Lua? Então, eu desenvolvi um método para ativar arquétipos. Porque antes eu tentava ativar de várias maneiras que eu via no TikTok ou aqui no YouTube e eu não conseguia, tipo, nada dava certo pra mim. Então, basicamente, eu usei a lei da suposição. Então, eu fiz afirmações durante o dia que aquele arquétipo já estava ativado. E você também, inclusive, pode fazer, usar essas afirmações, usar a lei da suposição pra bloquear ou amenizar o lado sombra do arquétipo, tá bom? Mas, de qualquer forma, eu acho muito bom vocês estudarem o lado sombra antes de ativar um arquétipo. Porque, de qualquer forma, se ele pegar em você, mesmo que for de uma maneira leve, amenizada, você mesmo assim vai saber ali as consequências, vai saber, entendeu? Vai saber os seus limites. Leve minha voz de sono porque eu tô editando antes de dormir. Mas eu queria deixar um lembrete que todo arquétipo tem o lado sombra e o lado luz, assim como qualquer coisa no mundo. E eu acho muito importante vocês estudarem os dois lados. Não é porque tem lado sombra que o arquétipo em si é algo negativo, tá bom? Porque qualquer coisa tem lado luz e lado sombra. E outra coisa também que você pode fazer é amenizar o lado sombra de um arquétipo com outro arquétipo, tá? Eu posso explicar melhor sobre isso e tal, mas, por exemplo, se você quer amenizar o lado sombra do arquétipo da sereia, você pode usar o arquétipo do golfinho, tá? Que ameniza a parte, o lado sombra. Então, galera, pra você ativar o arquétipo, você pode ensinar como ativar o arquétipo com esse método que eu desenvolvi. Então, sim, tem várias formas de você ativar o arquétipo, porém, eu vou ensinar com esse método que eu desenvolvi, tá? Vamos lá, fazer afirmações, usar imagens desse arquétipo no seu quarto, então, seu quarto, seus lugares, pode colocar de plano de fundo. Eu realmente não acho, sei lá, eu acho irrelevante você colocar de plano de fundo ou não, porém, você pode colocar se você quiser, tá bom? Eu mesma não coloco. Você também pode ouvir subliminals, tá? Subliminals, Lua? O que é subliminals? O que são subliminals? Subliminals são áudios que têm mensagens subliminares por trás, que ajudam a reprogramar o seu subconsciente pra manifestar aquela coisa que você quer manifestar. Eu faço subliminals, eu faço encomendas de subliminals. Quem tiver interesse pode me chamar lá no Insta, vou deixar o meu arroba aqui. Mas você também pode pegar subliminals no YouTube, tá? Procurem o canal que vocês estão assistindo pra não ter risco de pegar um canal de subliminal com afirmações negativas e tudo mais. Porque tem muita gente ruim nesse mundo, a gente tem que se prevenir. Mas você pode pegar, tem vários áudios pra ativação de sereia, de Cleópatra e tudo mais. No vídeo que eu ensinei como ativar o arquétipo da Cleópatra, recomendei o áudio que eu usei, que deu muito resultado pra mim. Lua, mas esse método funciona mesmo? Posso garantir pra vocês que funciona, porque no outro vídeo que eu fiz ensinando como ativar o da Cleópatra, gente, teve assim centenas de pessoas no meu Instagram que vieram falar que fizeram daquele jeito e deu muito certo, que em 3 dias já estavam com o arquétipo ativado. Então eu recomendo muito. Foi o jeito que deu certo pra mim também, pra eu ativar o arquétipo da Cleópatra. Pra quem pergunta, eu não uso o arquétipo da sereia, mas tô pensando realmente em ativar, porque eu gosto muito. Mas no momento eu só tô usando o arquétipo da Cleópatra, eu também já usei o da águia faz um tempinho já, não uso mais o arquétipo da águia. Então eu só uso da Cleópatra mesmo. Mas é isso, eu espero que tenha ajudado vocês. Me sigam no TikTok, no Instagram. Tô sempre interagindo com vocês. Eu bati 40k esses dias no TikTok. Queria agradecer muito vocês. Sou muito grata por todo o carinho que vocês me dão. E tudo isso. Muito obrigada. E também se inscrevam no canal e deixem um like pra eu fazer mais vídeos e tudo mais. E eu vou fazer vídeos específicos pra arquétipos e tudo mais. Eu só quis fazer isso pra já dar uma... já dar uma ensinada pra vocês. É isso. Um grande beijo. Tchau, até o próximo vídeo.